du gerade den Fehler sicher. Pirulito no jeito. Cadê o Zezeuzinho? Aí foi atrás da Iris Shake. Zezeuzinho. Olha o Carlinho, deixou um bigode crescer. Ajeitando o bigode, cortou o cabelo. E só quer ser o Roberto Filho. Falei que eu vou fazer uma rima aí, eu vou vir lá pra cá. E o Carlinho, tu quer combinar comigo que vai fazer uma rima. Diz que a gente lá pra cá pra fazer a rima. Olha o pirulito, será que você abre? Ele quer manso. Vem pra cá, Rodrigo, sobe na cerca, Rodrigo. Ô, se aparecesse um cabo que cantasse uma toada. Parei de dizer que amo porque tava sendo iludido. Parei de beber cachaça porque tava bem perdido. Parei de jogar baralho porque tava viciado, barrido. Só não parei de fazer amor porque tá um jeitinho de fazer escondido. Você tá bem? Então, ei, tu Carlinho, viu vai, poema... Carlinho. Tu viu o poema do Carlinho, mas? Agora outro aí, Carlinho, outro aí. Só tinha esse decorado, não? Ei. Peraí. Tá louco. Sem outro. Cavalo tem que ser bom, espora tem que ser amolado. A loura pode ser a peste, mas a morena é mais rosada. Se de dia tá dormindo, de noite tá acordada. 10 louros em pé, não farro com a morena faz deitada. Você tá bem? Muita coisa, o que é que tem? Tem um cavalo, um pônei e uma trança. Ixi, levei a doido. E o Carlinho tá apaixonado, ele deixou um... Tu viu o bigode dele? Presta atenção, ele mandou pintar. Uma riada bela, a mão tá bem espalhadinha que nem bater no pandeiro. Tutu! Esse Rodrigo é doido. Ei, doido! Como é que é, Rodrigo? O bicho inventou uma toada aí, do nada, tu viu? Olha. Ai, fala aí de novo. Eu falo de novo se eu quiser, mas se as novinhas falarem, eu falo também. É. Aí depois sai rinichando aí. Rinicha aí, como é que tu rinicha? Cavalo, como é que o cavalo faz? Pirulito. Piuí, piuí, que já bateu. E eu, pelo menos, eu falei a verdade. Olha, descobrimos uma revelação do repente, Rodrigo. Só no improviso. Ai, lembra pra mim. Ai, fala de novo. Ai, nós, a mão tá espalhadinha, ai. Ei, pode não essas coisas. Como foi aí? Sei lá, ele tá endoidando. Porque ele não tomou o remédio dele hoje, não. Ele toma remédio, Dico? Toma remédio pra cabeça, ele. Por quê? Tá dizendo que toma remédio pra cabeça. Quem deveria tomar, tu? O que tá falando é ele? Fala o quê? Pega aqui, o Dico, esse bicho é doido. Desde que me chama o cavalo que te ama, dormo na cama, tu dorme na lama. Ai, bebe. Bebe lama. Dá. Ah, bebe o leite, bebe lama. Vai perder? Eu quero mamar de naquele dia. Ai, ela é bem. Ela ainda tem leite? Tem, macho, leve mamou nela. Olha aí, minha égua ali, ó, minha paixão. Então, casa com ela, vai dar mamar nela. Lá é ele shake. Olha aí, treinando os cavalos, olha o leite no meio. Quem é que tá mais na poeira aí? Tertulino desistiu. O João desistiu, o Tertulino desistiu. A poeira cobriu. Parabéns, Pedinho. Quantos anos? 14. 14 anos. Pedinho tá aniversariando hoje. Corre, corre! Esse óculos tem gel. Quantos graus tem o óculos? 1,075. Ixi, mas é quase cego. Assim não, moleque. Dá uma roda. Ela quer. E aí, galerinha?
Ó, oh, bicho, é boa. Carlinho de óculos. Rapaz. E o bigode? O bigode fino. Se inspirou no Robertinho? Foi, não. Ei, foi, bicho, galera? Foi. Foi o mais pequeno, doido, cara, mais pequeno, ele aqui em Manaus e Ré. O Ré tá normal, ele também. Os outros ali estão pequenininhos. Cadê? Cadê? Tá endoidando. Você, você é pequeno, pia, pia o tamanhozinho Ré, mano. Vai pra lá. Deixa eu ver. Não, vai quebrar. Olha o coxo na égua. Olha o esse é negócio caro. Aqui, Marta. Pega ele, deixa. É, diga ele não. Aí, ó. Ei, tá andando. Chega, mas se eu quebrar um, vai tirar todo mundo. É. Carlinho olha as pra ele, mas com esse óculos ali, ele nem ia ser velho. Porque ele tá mais de uma formiga. Vou passar na boca. Ei, Rodrigo, sai do meio, Rodrigo. Aí, o Carlinho não gosta de tu, não. Ele não gosta nem da égua dele. Não, mas faça não, macho. Põe na esquerda. Põe não dá certo todo jeito, mano. Põe é de boi. Agora ele levou na esquerda. Pirulito é de boi. Agora ele levou na esquerda. É o Hugo. Na direita tá. Bote ele na esteira, não, senão ele fica doido. Não sabe se é pra abrir ou se é pra parar. Arrudeando, arrudeando. Vai lá e vai. Arrasta bem aqui, ó. O pé no chão. É, calma aí, aí, carrinho. Aí, dá, repelando. Não, ele abre lá. Vai, vai, arrasta o pé no chão, vai. Chama! Bota mais ligeiro, Levi. Agora aqui, hein, daí pra cá. Sai do meio, Rodrigo. Sai da poeira, mano. Sai ligeiro. Eita! Ei, Rodrigo. Foi só um pulinho. Fecha lá. Levi caiu de cara. Corre, mas só tu tá o carro. Ei, bichão. Ei, Carlinhos, aí socorreu o vaqueiro. Não, deixa ele lá. Chama a ambulância. Vai de novo, Levi, não dá nada não, só uma quedinha. Eu fosse você, ia de novo pelo mesmo canto e pegar, arrastar o pé no chão. Que é pra ele não criar cesto. É, pra tirar o cesto dele. É, que senão, ó, toda vida que você rinha aí, ele vai querer derrubar. Ou então, toda vez que você for fazer a mesma coisa, ele vai querer parar. É. Ele já sabe que você vai ficar. Vai de novo, vai de novo. Aí o Tertulino tá botando o Rudigo. Tertulino tá botando o Rudigo no pônei. Não acredito, nem deu certo, né? Eu fui lá pro corpo. Cuidado com a égua, aí. Ego aí. Ei, hoje, 6 horas. Eu nem fui. Ele tá gravando aqui, viu? Tá falando as coisas aí, ó. Na praça? Não, lá no campo naquele dia. Eu, sim, tu e as duas. Não, mas só tem zoada. Lá é Erixeque, Zezeuzinho na Erixeque. Tem aquela casa lá? Aquela casa que tem um alpende? Uhum. Ah, encosta lá no canto da parede. Ah, maldito. Aí a outra ficou lá em cima da calçada. Deu um banho nela? Ficou sozinho. Hã? Deu um banho? Ah, meu Deus. Hã? Ei. Deu um banho. Tava sujo? Quem? Ah, pra dar um banho, tava sujo. E ela? Não foi, não? Foi bem feito. Eu falei assim, sabe o que é? Foi crescer os olhos e ficou sem nada. Aí ela? Vai, Rodrigo. Eu falei assim, olha, esse carro de essa aqui, já tinha ficado. Trai, mano. Sim, bora. Aí ela? Ah, égua. Aí, aí de shake, aí de shake. Aí pegou. É tudo que eu sei, tô conversando, tá saindo aqui, viu? Aí fui, agora a sua última vez, né? É segredo? Não vai dar certo, não, hoje. Ah, não deu certo hoje naquele dia. Ela disse, não vai dar certo hoje, não, porque não sabe. Aí, na cozinha, tá? O Rai disse que botou pra correr no carro dele. Pois é, mano. Vai deixar o lá, pô. Ih! Ai, tem que ser mesmo, que é lá? Ai, fura, fura! Oh. Ei, agora mesmo canto! Sai da cela! Arrasta o pé no chão! Aê, garoto! Ó, agora foi! Aí, galera, o Rodrigo vai dar uma volta na Erixeque. Sobe não! É pesado ele, mas pensando que... Eu posso com ele! Come, que eu posso com tudo! Olha, e tu que não pode, Levi? Ah. Vai, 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 Zezinho. Zezinho não pode não com ele.
Vai, vai, macho. Bota o pé aí. Vai, bota a força. Isso. Eu acho que cortou minha cabeça. Como, macho? Ah, Rodrigo na Irishake. Na queda? Sim. Não, cortou não. Cortou não, mas só bateu. Cortou não, macho. A queda foi leve. Eu virei mortada, desistifei assim, ó. Foi mesmo. Isso é doido. O aniversariante do dia ali, ó. Pedim. Pedim da Maria. Como vai, Zezinho? Parabéns. É, o José. O de que as pernas. O José tem as pernas até aqui, ó. Treino de quê? De futebol? É. Os homens são um atleta, jogador? Olha o Rodrigo, lá vem o Rodrigo. Eu sou mais pesado. Rodrigo e Tertulino. Rodrigo na Irishake. Duvido eu pegar a chinela dele? Tu pega de cima do pônei? Duvide? Não, duvido não. Sei que você é vaqueiro. Vem, rapaz. Vem. Bufo. Pegou, rapaz. Oi. Eita, eita. Pegar outra agora. Tá. Ajeita os pés, Rodrigo. Ai, irmão. Não tá da vida. Pá. Ele tá dizendo que ia andar nela sozinho. Anda não, ela para. Tinha, deu um cipózinho quando ele perder mais o medo. Deixa ele perto do lá filmando. Aí. Limpa aí a tela. Deve, senão o pônei vai ficar doido perto dela. É, galera, mata o Rodinho. Não sei se eu vou não. Aí, galera. Tá pegando no peito. Vamos quieto na área. Rodinho. Aí. Cadê o vaca, o Zezezinho? Já trocou de cavalo? Campeão de quê? Quando era de Pedrinho tá tomando. Quer cadê o presente pro Pedrinho? Dá uma fora. Vixe! É outro também. Aí, o Rodrigo agora. Sem ninguém puxando na rédea, sozinho. Pedinho, ele acompanhando o Pedinho ali, na Irishake. Teste ali, ó. Top show. Pirulito, se tu soubesse que eu te salvei do Mané Pedro. Tô botando certo não, mano. Eu te salvei foi ele com o Mané Pedro aqui. Ele quer morder agora. Aí o raqueiro da Irishake. Aí montar outro, Carlinhos?